Ladies and gentlemen, boys and girls, we present to you the man of the hour, Arthur Dawes! Ami abo e, da kota kota, Dawes! Ami abo e, tarabana kota, Dawes! Ami abo e, beleza kota, Dawes! Ami um de nós, a pista na grande e o Orikinai, me daquele tão bom momento, vai desejar. A VPN é o momento aqui, que está bem na vitória, suerte, mas uma pessoa que está muito crítico, uma pessoa que não somente é crítico de oposição, mas é crítico também do subir sobre o pé. Completo! Muito contento que ela vim, no momento que ela vim do nosso sustento, a eleição passada, que estava tendo aqui a família de nós, ela toca, não vale tempo, seguro, ela toca tempo, é animar, com a chave, tem como um de nós amigos. Bom, me tremendo, colega Dawes, me avisei rato passar, acaba. Deguei foi último 3 semanas, se vou mirar color de Dakota, normalmente Dakota está ele, pero me deguei foi temporada, que 10 semanas no Zilandi, Dakota está verde, verde, funda com o papai, e me deguei um esforço grande, um trabalho enorme de meu colega, junto com o seu time, Dawes, me deguei Awe, um dia de família da Ame grande, momento da Wagner, trempando ainda, para a me deguei. É dia tá largo e é dia semana que vai estar satisfatório mesmo. Largo, mas também duro. Vai duro mesmo. Nós estamos aqui mais. Esperança e cambio. Bom, vamos para esta mira. Nós temos um ambiente total aqui na e gosta bem novo e bom. Nós, em primeiro lugar, que me agradecer é o time que trabalha duro na preparação de organização aqui. Nós temos com esta mira da hobby trabalho para pôr a atividade aqui cana, mas naquela cana nós temos um gang também de jovem que está contribuindo, é somente bom. Tem que entretenermos lá. Nós achamos aqui um dia de família, como queira, que nós queira, que falta hobby costa de família na rua e segura na cota. Se você não sabe a água de manhã, tem um dia só nós utilizar. Também tem que jovem é a oportunidade de participar da diferente vegana e com o prazer para mim, obviamente, participar e ganhar no prêmio. Né? E agora que nós estamos ouvindo é parte que a pessoa mais adulto tem a oportunidade para a Kirato gostar de uma boa música, recomenda, estava tão sublime um vez mais e a Kirato ajuda a seguir esses impactos onde ele está e público presente. Você não está usando só o tópico cliente, mas aunque só o tópico cliente, aunque não tem outra atividade, uma grande quantidade de gente está aqui na, que estava aqui na presente. A quantidade de atividade tem planear, nós temos atividade planeada para a abertura de nosso casa e partido, no centro da cota, para a banda de seis, nós trabalhamos na memória de altura de diferentes bairros, visitando a casa, nós visitamos vários casos, eu vou sentir top que o público quer um visita novo, ou viver só em um bairro, na topa costurando, e nós trabalhamos back um e mais vezes em todos os diferentes bairros, para fora cerca de pueblo. Eu mira, no momento que não tem. A rua está virando verde, sempre de nós, claro, um bom cruvulho, mas ainda não saco de renda e nada que nós fizemos esse canal, para não estar me join na fila de abril. Aqui na Dakota nós vamos demonstrar com a família, com de chiquito até grande, tudo apoiando e causa verde. Ok, gente, força com o nosso vai ser para nós por cá na eleição dia 25. Quero começar a felicitar o senhor Arthur Dawes, um colega de partido, colega de parlamento, para sua atividade. E quero com a Aueiro demonstrar um dia mais com o Arthur Day. Árbitro de um bom equipo central e árbitro da parte de time de partido AVP, equipe do mais direita, é país aqui no 25 de setembro. Sumamente exitoso, me queda felicitar o Sr. Dawes e inteira equipe de Sr. Dawes. Para um evento de família, com determinação muito grande, realmente vai procurar dia 25 de setembro, a VP da Exitoso, que conosco vai ser um trabalho grande para Aruba e para Dakota. Bem na equipe de Dawes, Marlon Snake, representante na Antigno de nosso partido, vai para Dakota. Dawes! Sin nada, AVP está partindo de pueblo para gran show.